Salutações, estas são lecturas que procuram scientia. Por dificuldade de vós vulgar em bem dizer ti, havemos muitos vocábulos com ti corrupto em si. Recordemos da anterior lectura hospício, corrupção de hospitio. Sejam claras, todas estas alterações perturbarem significação quando removem nome de sua raiz, já que de todos os vocábulos terminados com ante ou ente, derivamos deformidades em ânsia ou ência. Ansa ou ensa, com maior grau de corrupção. Suma paródia, quando de sentir dizemos alguém que sente ser alguém senciente. Corrupção de sentiente, fosse verbo sensir, absurdo. E assim consequente, senciência, corrupção de sentientia. Aqui, muito importante é notarmos que já a latina voz havia corrupção de sentientia em sententia. Em nossa voz, não sentência, mas sentença. Assim, sentença já era todo o modo de sentir, sentimento, opinião, juízo. Com este vocábulo viciado, nasceu a recente vontade de fabricar senciência, de significação mais abstrata. Mas, se estes dois iguais, um devemos eleger, fosse sentientia.